Olá, meu nome é Natália Verutz, que eu sou chefe nutricionista. Hoje eu vou ensinar para vocês uma entrada deliciosa. Estou começando uma série recebendo amigos em casa. E no nosso primeiro prato vai ser uma torta aberta com hummus, cogumelo shiitake fatiado no vinho branco, mini salada de mini folhas com vinagrete balsâmico. A torta já está no forno e agora eu vou ensinar para vocês como fazer o recheio. Aqui eu já tenho uma panela quente e eu vou colocar um pouco de azeite, só para cobrir o fundinho, mais ou menos meia colher de sopa de azeite. E vou espremer um dente de alho. A panela já tem que estar bem quente, porque eu não quero que o alho frite muito. Então eu já vou colocar aqui o cogumelo shiitake fatiado. Ele vai ficar aqui até dourar e murchar. Leva mais ou menos uns 5 minutos. Os cogumelos já estão dourados. Agora eu vou colocar mais ou menos uma colher de sopa de vinho branco. Agora o vinho vai evaporar. Eu vou esperar um pouquinho. Já posso sentir o cheiro do vinho, que é uma delícia. Vou colocar um pouco de sal. Depois uma pitada, você põe a da sua preferência. E vou finalizar com um pouco de tomilho. Agora que o vinho secou, é só desligar que o cogumelo já está pronto. Use uma massa folhada pronta. A abra bem fininha, pincele com gema, corte em partes iguais, quadradas. Coloque uma parte sobre a outra para deixar a massa bem crocante, coloque numa forminha de muffin, não precisa untar, e leve ao forno a 120 graus por mais ou menos 15 minutos. E aí já está pronta para rechear. A tortinha aberta está pronta, o nosso cogumelo está pronto, e agora eu vou falar as outras partes da receita. Aqui a gente tem um molho, eu bati ele, azeite, manjericão, incorporei o vinagre balsâmico e um pouco de sal. Você faz o seu gosto, você equilibra os sabores conforme a sua preferência. Aqui a gente tem o nosso hummus, vocês podem aprender o hummus colocando Natália Verutzky hummus. Tem o vídeo do hummus, vocês vão aprender como fazer. Mas vocês podem usar qualquer outra pasta no fundo. E aqui a gente tem as mini folhas. Eu lavei elas, sequei para elas não ficarem aguadas nem deixarem o molho aguado. E tem vários tipos de mini folhas. Então tem agrião, tem rúcula, tem folhas de beterraba. Elas vão dar um tchan no prato e uma crocância. A montagem do prato é só pegar a cestinha. Eu vou rechear ela com o hummus. Até dar um toque do molho aqui no hummus. Vou cobrir com os cogumelos, que foram refogados no alho e no vinho branco. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho da salada na lateral. Delícia! E vou finalizar com o molho vinagrete balsâmico. Essa é a nossa entrada deliciosa para você receber os amigos em casa.